Salve, meus queridos, estamos aqui na segunda edição feminina, acabou já. A Mona Brutal é a primeira trans campeã de uma edição feminina de sangue aqui. Eu queria te perguntar, minha querida, primeiramente, como é ser uma trans em uma batalha feminina? Você se sente confortável, abraçada, como é que é? Pode ser sincera aqui com os nossos queridos telespectadores. Então, essa é a primeira batalha de sangue feminina que eu colo, né? E pra mim foi maravilhoso, sabe? Porque é bem melhor a gente estar entre a nossa, trocando essas informações, mesmo que agressivas, do que a gente estar sendo obrigado a ouvir isso de uns machos, né? E é isso, estamos na cena, estamos se fortalecendo. Eu, por enquanto, sou a primeira trans, mas tem muitas mais ainda chegando. E é isso, vim aqui pra abrir caminhos mesmo, pra que... É isso, gente, cola aqui, vem pegar seu espaço, mulher. Deixa eu te perguntar, em relação ao hip hop em geral, não só em batalhas femininas, mas em batalhas mistas, em música, você se sente? Como você se sente sendo trans? Eu me sinto com raiva. Pode ser sincero, desabafa. Gente, olha, um recado pros putos, eu tô muito bolada. Eu ando bolada há 5 anos. Foi quando eu decidi parar de ser legalzinha com vocês e falar de amor e decidi atacar vocês. Eu me sinto completamente chateada por ter que estar falando de coisas que não são necessárias ser faladas pra vocês praticarem o respeito que vocês tanto pedem no hip hop, né? Porque o hip hop é revolução, é de quebra, e na quebra respeito é fundamental. Então eu trago essa essência mesmo, tá? Falando em questão de batalha de sangue, assim, eu apresentei, vai fazer um ano que eu apresento Batalha de Sangue, se não me engano, eu apresentei 9 edições de Batalhas Femininas. Essa é a primeira edição no qual uma trans vem, rima, e a trans também é campeã. Você vê, tipo, você tem noção disso, o caminho que você tá abrindo pra tudo isso, tipo, a representatividade, toda essa representatividade, você tem noção da representatividade que você tá tendo nisso tudo? Então, antigamente eu não tinha, né, essa noção, até porque a gente, em geral, o ser humano, quando vai praticar arte, ele sempre é egocêntrico, né? Então ele fala das dores dele, das alegrias dele. Então eu sempre fui nessa linha de falar das minhas dores, e hoje eu consigo ver, né, a importância disso, o quanto de manas trans, não binárias, chegam pra dar um salve, pra falar que é isso, o som meu e dessas outras manas que estão aí no rap, estão mudando a vida delas. E a gente tá aqui é pra elas chegarem mesmo, né? A gente não tá aqui só pra ganhar dinheiro, só pra ganhar batalha, só pra fazer música. A gente tá aqui pra garantir qualidade de vida pra essas mulheres trans e também pra garantir que elas entrem nesse espaço e saiam com a sua dignidade, que é coisa que quando eu entrei há 10 anos atrás, não acontecia. Só 2 perguntinhas aqui pra finalizar. Na primeira pergunta, você falou que via uma diferença de uma batalha mista pra uma batalha feminina. Você pode falar qual que... O que você sentiu de diferente? Tem uma diferença real entre a batalha das meninas? Tem, porque quando nós estamos batalhando com as minas, a gente tá de frente pra espelhos, né? Então, assim, isso é o que mais grita. Nós somos espelhos, então com certeza a gente não vai ultrapassar o limite com a outra mana, porque estamos tudo se lascando, sabe, dentro desse sistema e lutando pra sobreviver a isso. Rapidinho, só pra gente finalizar, a gente dar um salve e continuar normal a nossa vida. A Batalha da Aldeia é atualmente uma das maiores de São Paulo, uma das maiores do Brasil, na verdade. Como você se sente ganhando a Batalha da Aldeia? Ah, eu me sinto surpresa, gente. Eu não achava que eu ia ganhar. Você nem ia rimar hoje, pra quem não tá aqui hoje, sabe? Ela nem ia rimar, ela rimou pra fechar a chave, pra fortalecer de fato. É real. E levar a folhinha, as premiações. Sim. Luiz da Adega do Paredão, um salve, patrocinou aqui, ó, vou beber tudo de um. Sigam a Adega do Paredão também, gente. A Batalha da Aldeia, ela tem fortalecido muita gente, assim como muitas batalhas ao redor de São Paulo. É importante vocês procurarem. Obrigado tanto ao Ironia, contra o... é Tinton. Ironia da Vida. Tinton também, da Vida Ironia. Tinton também fortaleceu aqui. E a Adega Paredão também tá fortalecendo a gente. Mano, não é fácil, eu tava falando isso na batalha, não é fácil arrumar patrocínio. Quando oferecem pra gente é um bagulho surreal, entendeu? Então muito obrigada a todo mundo que ajudou. Gratidão. Principalmente, parabéns aqui a Mona Brutal. Foi a primeira trans que eu vi participando de uma batalha das minas. E a emoção de ver a final e ver você vencendo não pode ser explicada por um vídeo. Muito obrigada de verdade, gratidão, minha querida. Eu que agradeço pelo espaço.